Me vamos. Pega pra ele, Rodrigo. Vamos, vamos. Caramba. Ai, pode estar. What? What? What language do you speak? Que idade está falando? Oh, oh, oh. Ho, ho, ho! Merry Christmas para todos! E feliz Natal! Mãe! Mãe, eu posso sentar no colo do Papai Noel e pedir para ele meus pedidos de Natal? Eu posso, mãe? Filho, peraí, peraí, peraí! Tá bom, vai, eu vou ficar aqui olhando as coisas. Ah! Cuidado! Tá bom, mãe! Opa, Papai Noel! Papai Noel! Ho, ho, ho! Papai Noel, eu posso sentar no seu colo e pedir para você minha lista de pedidos de Natal? Você é um pouco grandinho, não? Mas sim, não promete só não machucar o Papai Noel. Ok! Ok! Qual o seu nome? Meu nome é Joãozinho e eu tenho 7 aninhos. Oh, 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 7 aninhos. Você foi uma boa criança este ano, Joãozinho? Fui, Papai Noel. Você já levanta a carreira, Papai Noel? Te posso arrumar? Tá bom, tá tão chique, Papai Noel. Olha, tá tão chique. Eu fui sim, foi muito bom. Ah, então o Papai Noel vai te dar um bom presente. É, ó, eu tenho muito presente pra te pedir, viu? Eu fiz uma lista. Peraí, cadê minha lista? Cadê a lista, Júlio? Ô, mãe! Cadê a minha lista de pedidos pro Papai Noel? Então grita, menino! Sorry! Senão o Papai Noel vai ficar surdo! Mas ele já é, mas ele já é. Ok, ô, Papai Noel! Você não vai esquecer nada não, viu? Não, eu sou o Papai Noel, não esqueço viu? Nada. Ó, depois vai ter prova, viu? Ok, tá pra minha, lista? Ok. Eu quero o Nintendo Wii, Game Boy, Nintendo DS, PlayStation 3, PSP, Xbox 360, Guitar Hero, Fliperama, iPod, iPhone, iPod Touch, iPod Nano, Blu-ray, TV, 46 polegadas, LCD, GPS, bicicleta BMX, motocicleta, skateboard, prancha de surf, prancha de snowboard, ski, jet ski, bola de soca, bola de basquete, bola de vôlei, bola de gucci, cesta de basquete, rede de vôlei, rede pra dormir, G.I. Joe's de verdade, comandos em ação, Batman, Superman, X-Men, Transformers, Sportboy, Divino, Chico Bento, Divino, Chupatinhas, Tito Kemba do Olimpo, 12 megapixels, a prova d'água, netbook, laptop, macbook, computador, netbook, qualquer coisa, Intel, tipo horror, Wi-Fi, Microsoft Office 2007, Adobe Photoshop, Corel, antivírus do Norte, printer da Kodak, esquina da HP, vara de pescar, anzol, linha isca, mesa de ping-pong, bola de boliche, taco de beisebol, luva de beisebol, raquete de tênis, da Reebok, Adidas, Nike, do Michael Jordan, guitarra da Gibson, bateria, pilha traseira, carrinho de controle remoto, carrinho de rolimã, capacete, estilingue e paz na terra, boa vontade. Caramba, Joãozinho! É só isso, você não esqueceu nada! Por hoje é só! Essa é a Ah, vai, Joãozinho! Só quero me repita! Você quer me repita? Olha, eu quero, não esquece não, viu? Não, não vou esquecer! É televisão 46 polegadas, eu sou. Eu sou o Papai Noel! Não Opa! Esqueci. Vamos lá! Eu fui Papai Noel! Ufa! Isso me cansou! Quem é a próxima criança? Não, eu não. Menino, calma, gente. Quem é a próxima criança? Ai, menino, que foi? Vai logo, que eu não posso perder essa cor hoje. Não tem essa promoção. Vai logo. Você é bem fortinho e bem grandinho, não? Tadinho, Papai Noel! Tadinho! Pode ensinar o começo para Natal, Papai Noel! Qual o seu nome, meu filho? Meu nome é Luizinho! Luizinho! Luizinho com L! Luizinho! Com L, Papai Noel! Com L, Papai Noel! Nossa, Papai Noel, eu fiz uma lista de nome, mas assim, confundi tudo no meio, Papai Noel! Eu não sei o que eu quero mais! O que que você, que vocês me assinam a dica? Sugere! Você não tem nada em específico? Nada! Deixa o Papai Noel pensar, ele tá pensando pouco, porque a idade, né, meu filho? Calma, Papai Noel, você tem um saco... Você vai me derrubar o cu. Você é muito fortinho, meu filho! Vai, Papai Noel, o que que você tem pra mim, Papai Noel? Um videogame! Não, Papai Noel. Meu pai disse que o videogame é muito violento. Cuida. Você
mata todo mundo, sangue pra todo lado. Meu pai disse que não pode estar na lista do videogame. Deixa outra sugestão. Um carrinho de controle remoto. Não pode, Papai Noel. Meu pai falou que se comprar um presente tem que ser pra não gastar mais dinheiro. Aí vai ter que comprar bateria, vai ter que comprar isso. Tô... Ele não vai me dar dinheiro, tem um monte de carrinho parado lá porque não tem bateria pra me botar nele. Porque tá na crise, na casa tá feio, Papai Noel, as coisas. Luizinho, tá difícil, Luizinho. Mas você tá, Papai Noel, muito presente. Você tá muito presente, Papai Noel. Tá bem, Luizinho. O que, que você vai me dar, Papai Noel? Oh, esse não custa nada, Luizinho. Olha, esse é bom, hein? Esse é bom. Esse é bom. Uma bola de futebol, soccer. Só que não pode, Papai Noel. Eu tenho um asma, Papai Noel. Toda vez que eu corro, tem que tomar aquele bombinho. Aquilo custa dinheiro, Papai Noel. E papai falou que minha mãe, eu sou alérgico à grama. E eu chego em casa todo sujo. E minha mãe fica brigando comigo porque eu tô todo sujo. E tem que lavar tudo. Não, não, dá muito trabalho, Papai Noel. Eu sou aqui também... Videogame você não pode? Não, muito bem. Carrinho? Não, tá pino. Bola de soccer? Não tem. Tá morto! E ai, meu pai. Uma bicicleta! Bicicleta! Bicicleta também não pode, Papai Noel. Eu tenho labirintite, bicicleta. Quando eu tô pedalando, assim, eu fico tonto e eu perco equilíbrio. Já não sou muito bom no equilíbrio, papai. E é perigoso cair até a cabeça e... Não, Papai Noel, não pode, não pode. Meu filho, tá difícil te dar um presente. Papai Noel, mas você é Papai Noel. Sim, eu sou Papai Noel, mas você tem que saber qual presente você quer. Mas eu quero tanta coisa que eu acabo ficando confuso, Papai Noel. Você tem que entender isso. Ah, uma pipa. Pipa não pode passar cerol nos Estados Unidos, Papai Noel. Pipa sem cerol não tem graça. Como é que você vai cortar os outros se você não tem cerol, Papai Noel? Isso é ilegal, não pode. Aqui tem muito tornado, tudo pra pipa voa e vai você junto. E não pode ter dois, irmão. Não pode ser pipa, Papai Noel. Tem que ser outra coisa, Papai Noel. Papai Noel, você tem que vir com a ideia que seja bom pra todo mundo, Papai Noel. Você tá muito fraquinho esse ano. Luizinho, você tá demais. Não tem jeito, não tem jeito! Calma, Papai Noel, você olha no saco, olha no saco. Tá bem, tá bem, tá bem. Agora só tem um presente que no planeta Terra nenhum bebezinho tem alergia, não desmaia, a pipa não vai embora, não tem, precisa passar cerol, nem nada. Um bonequinho do Wick Wick. Wick Wick. Papai Noel, você tá vendo essa marca aqui, Papai Noel? Quando era pequeno, meu pé caiu e quebrou, Papai Noel. Tinha que colocar um screw aqui. Vai ter... Chega, Luizinho! Papai Noel! Sai daqui! Sabe que Papai Noel também se sente triste. Eles vêm aqui, não sabem que essa roupa é quente, eu fico quase morrendo dentro dela. Eles não sabem que o Papai Noel também quer tirar foto, mas eles só querem sugar, sentam aqui quase um monstro em cima de mim. As pessoas não sabem que Papai Noel sente tristeza, que Papai Noel nunca ganhou um presente de Natal. Cofre as crianças. Papai Noel, Papai Noel. Você tá chorando. Porque o Papai Noel nunca ganhou um presente. Ah, eu tenho um presente pra você. Qual o presente, meu filho? É Jesus. Sim. John 3:16. That God so loved the world that he gave his one and only son. That whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Woo-hoo!
Esqueceu. Eu acredito. Acredito. E creio. Vocês são as pessoas mais lindas que me apresentaram o verdadeiro presente do Natal. Amém. O verdadeiro presente do Natal não é simplesmente uma árvore ou cercada de coisas materiais, mas sim Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida. Eu recebo, meus filhos.